A equipe de reportagem da TV Monólitos chega a esta comunidade, que fica a cerca de 15 quilômetros da sede do município de Quixadá. É nesta casa que a gente vai encontrar e conversar com um homem que viveu ao longo de todo o século XX. Ele passou pelas guerras, conheceu Lampião, inclusive foi amigo dele. Quando o Brasil foi campeão mundial pela primeira vez, ele também estava acompanhando. Tem uma longa história. Seu Raimundo, já conversando com a gente, vai dizer também quantas mulheres ele teve. Raimundo Faustino do Nascimento, é isso seu nome? É. Porque o documento do senhor está dizendo que o senhor nasceu em 1906, é verdade? É. Então o senhor tem 110 anos. É. Com 109 anos o senhor ainda trabalhava na roça? Trabalhava, sim senhor. Eu trabalhei até um dia desse, homem. Aqui cortando lenha para casa. Ô, seu Raimundo, vamos falar agora de outros assuntos da vida do senhor. O senhor foi casado quantas vezes? Só duas. Mas viveu junto com mais quantas mulheres? Eu vivi junto com as poucas, mas caiu uma quantidade que eu não me lembro. O senhor, é verdade que o senhor foi casado duas vezes e viveu com mais cinco mulheres juntas, só junto? Foi. Tinha medo de ser traído, não, seu Raimundo? Não. Não? Tinha, não. Nunca nenhuma delas botou uma galhazinha no senhor? Eu acho que não. Seu Raimundo, ao longo desses anos, o senhor lembra de muita coisa. Por exemplo, é verdade que o senhor conheceu o Lampião? Conheci. Conheceu? Mas chegou a ver assim? Sim. Falou com ele. Onde foi esse encontro que o senhor teve com o Lampião? Vicente de Castro, Lacerda. Sabe Lacerda? Era em Quixeramobim. É, de Quixeramobim. O senhor encontrou com o Lampião? O Lampião, lá era mata. Era mata, gostava de encostar essas coisas tudo. E o senhor falou com ele, teve medo? Não, não. Não? Teve medo não, ele era meu amigo muito. Ah, o senhor foi amigo do Lampião? Foi. Ele fazia boia lá em casa. O senhor oferecia almoço, jantar ao Lampião? Ele mandava fazer almoço. E quem mais comia lá? Toda a equipe do Lampião almoçava na sua casa? Toda a equipe do Lampião. Comia lá. E o senhor nunca teve medo? Não, eu não. Era amigo? Era amigo, era lá. Ele era um sujeito amigo, Lampião. Ele não andava, ele era justiceiro. E o senhor, ele não lhe convidou para fazer parte do bando dele não, na época? Não, senhor. O senhor teve vontade de ir? Tinha um irmão meu que era cangaceiro dele. Andava com ele? Andava com ele. Ô, seu Raimundo, em 58, a seca, teve muita fome nesse sertão? Não, senhor. Não? Eu, pelo menos, passei a seca comendo queijo e peixe gordo. Não teve fome em 58 pro senhor? Não. O que o senhor espera de viver mais quantos anos? Nenhum. Já tá bom? É o jeito que tem a achar bom, né? O senhor achava que ia viver, quando o senhor era jovem, achava que ia chegar a 110 anos? Não. E quando o senhor era novo, o que o senhor gostava de fazer? Ir à festa, cantoria, namorar, brincar? Qual era a sua diversão preferida? Cantoria. Cantoria. Eu nunca fiz diferença de festa. Nunca gostei de dançar.
Então o senhor é fã da poesia nordestina? Ah, a poesia eu gostava.